do mundo para a bandeira. Ok, porra! Quase que eu fiquei sem roupa. Agora sim, nesse clima de sacanagem, a gente vai chegar no quadro mais excitante do programa. Sabonete Menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro do Sabonete Menage. Ok, Vivi, agora vai começar a putaria. Opa. Isso aqui é um presente pra você, pra suportar esse calor, tá? Isso daqui é um gel, se doer, você pede, a gente usa. Vamos aonde? Lá. Onde você quiser. Então, vamos lá. Você já mandou um nude errado pro grupo da família achando que você tava mandando pro seu namorado? Não, não tem de família, só de amigos. É chato demais. Chato isso. Pra caralho. Mas pros de amigos tu já mandou? Nude, já. E manda as bichas todas. Manda mais bicha toda. Já fingiu que chegou lá, mas na verdade tava lembrando o texto que você tava decorando pra novela? Ah, já fingi já, gente. Já mesmo? Já fingiu. Mas tu fingia chegar a gemer? Não, essa fingia mudinha. Não, fazia atriz. Fazia atriz. Atriz. Ai. Ai. Ai, eu... Não. Ai, que delícia. Você fingiu melhor do que isso, pelo amor de Deus. É, porque ficou tranquilo depois, nem... Nem percebeu. Agora, qual o tamanho do documento pra tirar o passaporte pra viajar pelo teu corpo? Eu vou crescendo a fita, você fala pro momento que parar. Pra gente saber onde está o teu agrado, tá bom, Vi? Tá pegando bem, câmera? Porra, manda parar, cacete! Jesus! Sei lá. Não, assim não pode, não. Assim não. Ah, não, assim é, não. É durinho. Adoro coisa surpresa, sabe? Entendi. Assim, adoro. Entendi. Tá, tá. Então tá. Vamos deixa lá. Eu só pegar aqui que é a minha pergunta. Tu espirrou água na tua cara, tipo. Ah, mas é igual sexo, do nada. Espirra uma coisa na tua cara. Ah, mas aí, né? Eita! Ai, ai, eu não posso nem reclamar, que às vezes até eu peço. Ai, ai, ai. No sexo, já trabalhou de grupo ou prefere ser rainha da bateria? Rainha da bateria. Mas já uma experiência não, que fez uma comissão não, de frente? Não, não curto. Não? Não. Não, já fiz, é bem legal. Filme pornô, você assiste pra apimentar ou te irrita aquela gemessando? Oh yes, ai ai, oh yes, oh yes. Oh fuck me, oh yes, fuck me. É, a pergunta pra Té, por favor, quem é que tem? Tô aqui com a Edna de Padre Miguel, ela quer fazer uma pergunta pra Viviane. Viviane, gostaria de... Eu até pensei que ela estivesse fazendo amor, né? Viviane! Qual é o tipo de beijo que você gosta? Molhadinho ou sequinho? Molhado, mas assim... Não precisa ser muito, né? Não tá babaçando. Aquela que pega nariz, que pega tudo aqui, né? É, depende da hora, que às vezes um babado também é bom, né? É. Esse negócio de ficar também só sequinho, tem com muito nojinho, tem muito nojinho. Não, nojinho pra cima de mim, não, hein? É, também não é, não. Eu quero malhar e fazer amor, pô. Vivi, eu tô chateado porque eu vou ter que acabar com esse quadro agora. Estamos encerrando Sabonete Menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste. Sabonete.